O próximo domingo é dia de reafirmar a esperança, renovar a vontade de ter uma Porto Alegre mais justa, inovadora e igual para todos. Dia 7 estará nas tuas mãos o futuro da cidade e da tua família. Vote com o coração e com a razão. Vote com certeza e com alegria. Vote 65 e nos ajude a construir o segundo turno. Agora é a nossa hora. Prefeita Manuela!